Então, galera, nossas andanças aqui no evento, meu, presença ilustre do Fred Quirilos, das terras, né, meu, do freestyle pra pista, né, meu, e foi um convite do Pascoalim, meio que um desafio, né, chamou, vamos lá acelerar, falar a sua experiência, que a sua, o pessoal te conhece aí, né, das manobras radical aí, e terra, um motocross, e aí, como é que é fazer um Track Academy, né, que não é nem um track day. Cara, pô, primeiro... É nóis. Valeu da entrevista, Putz, pra mim é animal, cara. Eu tive o convite aí do Pascoalim e do pessoal da Pirelli pra fazer o curso hoje. Eu já fiz outros cursos com o Rafa é um grande amigo meu. E sempre que eu tenho a oportunidade, pô, não tem como não vir, né? Eu sou um piloto profissional de freestyle, mas, cara, eu me divirto na moto em qualquer situação. Desde mini moto, de scooter, de speed, big trail. E esse último ano, até por conta da pandemia, minha agenda ficou um pouco mais livre, então eu tive mais tempo para poder fazer, poder dedicar um pouquinho mais para poder andar melhor, para poder ter um pouquinho mais de performance, ainda que é só um hobby. A experiência hoje foi, cara, foi animal. A pista aqui é insana, a galera toda nota mil. Toda a equipe do Rafa, cara, não tem o que falar, os caras ajudam demais, as dicas certeiras, foi animal. Então, a gente teve no evento da Pan-Americana, naquele evento da Moto do Ano, você estava apresentando. Uhum. Você está presente mais no Brasil, que a maioria das competições também, você treina fora, é tudo fora, né? Esse ano de 2020, 2021, está sendo atípico. Qual que é a sua expectativa aí para se enrolar nesse mais 6 meses de ano que tem praticamente pela frente? Você vai voltar às competições, já tem uma previsão assim? Exato, a gente já teve o Campeonato Brasileiro, que foi em janeiro, dia 17 de janeiro, se não me engano, eu fui campeão, quinto título brasileiro. Legal. Isso foi animal, um ótimo começo de ano. Brasil, topo. E manter esse título no Brasil, né? A gente, um piloto estrangeiro competindo, meu objetivo era defender o título e deixar aqui em casa, né, cara? Da hora. E a gente vai ter uma etapa do Mundial, possivelmente a única prova do Mundial esse ano, aqui no Brasil, no segundo semestre, outubro, se eu não me engano, e na cidade de São Paulo. Então esse é o foco. Eu já estou treinando para ela, na verdade, e a gente só vai intensificando. A sequência de treino tem que ser diferente, né? Porque quando você está em ritmo, tem aquele no esporte que a gente tem famoso, futebol, ali, o cara, não estou no ritmo de jogo, estou no tempo da bola, assim, quando você treina. Treinar é uma coisa, né? Você tá com aquela adrenalina de competição, de querer ganhar do oponente, de ver o que o cara tá fazendo diferente também, isso aí, todo mundo tá tendo que se adaptar dessa forma também, né? Eu acho que o que mais pega aí é achar o seu ritmo, sabe? Eu procurar o meu ritmo certo ali, escolher quais vão ser as manobras que eu vou apresentar, treinar elas e ir pra cima, cara, ir pra cima dos gringos, que é isso aí. É isso aí. Vamos dar mole pros caras, não. Show de bola, Fred. Uma honra falar contigo, meu. Eu que agradeço, velho. Que tenha próximos eventos que a gente possa se encontrar assim e acelerar junto na pista. Quem sabe se tiver um freestyle da Academy aí, a gente não pode parar. Vai pensando na possibilidade de fazer pelo menos um dia de pista na terra com o Fred Quirilos aí. Quem ia ser hora. Quem sabe, ia ser massa. Aí, galera, quem ia se inscrever no evento aí, ó. Eu já eu ia ser o primeiro da lista. O cara é corajoso, hein? Show de bola, irmão. É nóis. Valeu. Obrigado. Valeu. Valeu.